Olá pessoal, estou aqui em Águas Belas, Pernambuco, para fazer um vídeo para vocês. Se gostaram do vídeo, dê seu joinha, faça seus comentários, se inscreva no canal, compartilhe o vídeo. E vamos mostrar aqui a feira de Águas Belas. Está cedo, está chegando gado agora, mas já tem bastante gado nos currais e a gente vai dar uma mostrada aqui no gado. Vídeo parda. E aí, papá? O que é esse no vídeo parda aqui, papá? Vídeo armado aqui. É pra sair aí, papá. Como vai, ó? E aí, vaqueiro, tá bom? Como é que tá? E aí, papá? Sei não. Sai um aí, já. Vai pra cá. Quer ser bezerrado, papai? É tu, é? Cadê Adriano, mano? Cadê Adriano, né? É. Cadê ele? Ele tá pedindo a 750. 700 daí, eu tenho a 650. Tá pedindo a 750, por 700 ele vende aqui. Bezerrado aqui de Adriano. Comprar essa de quem é essa? Quem comprou essa pardinha ali? Eu. Quanto? Comprei com 1.200. 1.200? Vai. Cadê a Adriana? Cadê a Adriana? Ele tava Ela agora. Passa não. Passa não. Pessoal, aqui um moinho de garrotinha aqui, filé aqui, ó. 10 garrotinhas aqui na moda aqui, viu? Tem umas pra desmochar. 2, 3, 4, 5. 5 pra fazer o desmocheamento. Vai dar um tempinho enquanto enxuga mais o tempo pra fazer essa operação. Mas é um gado bom, só tem de pequenininha, de, a menor que tem é essa aqui, mais boa. Gado aqui para medicar e soltar no cercado, viu? Primeira. Gado filé aqui, primeira. Bora, bichinho de coco. Primeira. Bem obradazinha elas, bem definida mesmo o gado aqui, viu? Gado definido na moda. Novilhada no grau aqui. Aqui meu amigo Zé de Peitica, tem um canal aqui, se inscreva no canal do Zé de Peitica aí. Fala, é isso aí. Bora, Caboré, trabalhar, Caboré. Não tem vida melhor do que essa aí não. Gado extra aqui, viu? Novilhada extra mesmo aqui. Primeira. Valeu, Caboré, boa feira. Não sei de quem é não. Cadê o Valdo, quem é aqui? É Diva, hein? É, não sei de quem, não sei se é Diva. É Diva, né? Botou a mão, botou a mão. E aí, tá bom? Aí, tudo bom, Dói? Conhece Paulo Buchada? Cuida, Dói, vá. Eu fui, o bicho tava tão entristido com medo que eu falei com ele e ele nem me viu. Por quê? Na mesa ali. Não fui nada. Falei com o Zé Maria, falei. Não foi não. Tava Zé Maria, tava coisinha com o meu nome de lá das Guariba. É, Juscelio. É Diva aqui. Mas eu não ignoro não, que eu já passei por isso. Isso.
aqui pro Curral do Sinésio. Estamos no vilhado aqui, primeira também. E aí, vaqueiro? Primeira de luz. Tá com essa menor aí, desse estilo aqui. 2.700. Nesse estilo é 2.700. Aí nesse grau aqui tem essas aqui também. Essa aqui é a 2.700. É? Aquela, essa aqui é 2.700. Essa tchuca é mais cara, 2.900. Essa aqui, 2.700. Essa outra, 2.900. 3.200 essa. E aquela menor ali, 2.200. Aí, ô novilha, quanto? Essa aqui. É, né? 2.700 essa aqui, ó. Esse estilo aqui é 2.700. Aqui, essa aqui 2.700. 2.700 aqui também, ó. A 2.700. Aqui é o curral de Sinésio, meu amigo Sinésio. E vende gado com força, viu? Dois e setecentos essas aqui. 3.200 essa aqui. Aqui, as novilhas do meu amigo Gugu, a 2.700 aqui, viu? 2.700 é a pedida dele aqui. Pra aqui, peixe. Deixa eu rodar as aqui. Você cai pra lá. Vai pra aí, vai. Vai. Arru. Tá com aí. Vai, segura aí. Vai. É um gado bom. Quatro animal filé aqui, viu? O meu amigo Gugu. A 2.700 aqui, viu? E tem preço de vender, viu? Tem o preço de vender aqui. R$ 2.600. É um gado bom aqui, o gado filé aqui do Gugu. Esse outro gado é seu, Gugu? É. É? Primeira aqui as garrotas, né? Olha, tem esses dois girolandos aqui, ó, bem pareadozinho. Já tô vendo aqui. Agora vê que não é o outro ainda. Só muda a cor. Vou botar eles pra eles verem. Olha, segura eles aí, Pipi. Quanto, Gugu, aí? Olha os dois, olha. Pra vender por 3.200. Segura aí, bicho, os dois, só os dois no canto. 3.200. Olha aí, ó, o jeito que é um é outro. É bem pareadinho. Fez um boi só. Variadozinho, só é diferente na cor mesmo. Olha, cabeça igual, ponta. Vendo? É. Filezinho mesmo. Aqui agora eu vou lhe mostrar uns pequenininhos. Aí ele é baratinho. Aí um. Um é esse. Mais dois aqui. Olha aí, ó. Moinho pra vender aí, ó. Quanto? Menos o grande. É. Esse maior aqui, eu vendo ele por 1.200. 1.200. É. E esse menor? Esse menorzinho aqui tem 1, 2, 3, 4. 5. Essa bezerrinha aqui é fêmea. Ah, sim. Agora ela é cega de nascença, dos dois olhos. E é. É.
Os quatro pequenininhos aí eu vou lhe vender aí, um pelo outro, a 750. A 750. E a bezerrinha cega? A bezerrinha cega vai no meio também. Vai, né? De 750. Primeiro, agora é cega de nascença, dos dois olhos. Vai ver, sim. Bezerra muito boa, mas cega de nascença a bichinha. Boa topada. Ah. É. Vendo? Boa, boa. E tem preço de vender de tudo, viu? E o grande é 1.200. É. É. A 750 tem o preço de vender aqui. Até a fêmeazinha vai no meio. Até a fêmeazinha vai no meio por esse preço, viu? De 750. Deixa eu passar aqui. Pode deixar passar. Olha. Filé. Aí esse aí tá guiando ela, hein? É. Arrochado no celular, Gugu. 87 996008362. Na hora, Gugu. Valeu, boa feira. Manda aí. Um abraço aí pra Maurí lá de Curral Novo. Um abraço a Maurí, um pessoal de Curral Novo aí, um abraço. Pessoal, aqui um moinho de garrotinha aqui, filé aqui, ó. 10 garrotinhas aqui na moda aqui, viu? Tem uns pra desmochar. 2, 3, 4, 5. 5 para fazer o desmocheamento. Vai dar um tempinho enquanto enxuga mais o tempo para fazer essa operação. Mas é um gado bom, só tem de pequenininha. A menor que tem é essa aqui, mais boa. Gado aqui para medicar e soltar no cercado, viu? Primeira. Gado filé aqui, primeira. Bora, bichinho de coco. É, vamos de coco, primeira. Bem obradazinha elas, bem definida mesmo o gado aqui, viu? Gado definido na moda. Novilhada no grau aqui. Aqui meu amigo Zé Petica, tem um canal aqui, se inscreva no canal do Zé Petica aí. Valeu, é isso aí. Bora, Caboré, trabalhar, Caboré. Não tem vida melhor do que essa aí, não. Gado extra aqui, viu? Novilhada extra mesmo aqui. Primeira. Valeu, Caboré, boa feira. Meu amigo Candeeiro, eu duvido, eu vim aqui pra ele não tá. O picolé, o sorvete na mão. É, acho que o rapaz já bota aqui, estaciona aqui e acabou. Já certinho, já passou. E as coisas, Candeeiro, primeira de luz? Primeira, meu amigo. Trouxe muito gado. Gado hoje eu trouxe gado com arrobação aqui, viu? Hoje tem gado com couro. Tem, hoje. O gado aqui é um gado diferente. É. Torote bom da pé aqui. Preço diferenciado ou esses maiores tudo num preço só? Cada um tem seu preço. Tem seu preço aqui? É. A 3.500 esse, olha. Os dois aparelhos aqui a 3.500. É, a 7 mil os dois. O garrote bom, né? É. Ela é bom. É bom topado. Isso. Um gadinho de 2.500 aí, olha. Tá 2.500 esses aqui, esses três aqui, entra no bolo de 3.500. A 2.500. A 2.500. A 2.500 aí, olha. Olha. A 2.500. Agora olha o tamanho do boi, ó. É. De 2.500. Esse também entra. A 2.500, olha. Boi grande aí, ó. A 2.500. Boi grande. A 2.500, tá vendo, olha? Um gado. A 2.500 está ali dentro também. Olha.
Um estouro a 2.500 aqui. Esse carro tá 2.500. É um gado pontapé aqui. E esse aqui é 3.500. 3.500. Esse é 3.500. Dois boi arrumados, são mansos de carro ou só são parecidos? Não, é só... É só parecido a raça, né? Valeu, Candeeiro. Um abraço. Boa feira, quer mandar um abraço pra alguém? Arrocha aí. Esse aí é o gato de Mané Calango, lá do... do Iraque, viu? Eu falei pra ele que ia mandar um alô pra ele. Foi pra Mané Calango, um abraço pra Mané Calango. Pessoal do Iraque, um abraço. Estouro da boiada aí. Obrigado. Bora. A rota arrumada aqui. Bora, Fafá. Pessoal, estou aqui com o Rogério Soares, aquele rapaz que a gente botou nos grupos, que está com problema de saúde. E aqui, através do canal do Oswaldo Pinto, que nós somos uma família, nós vamos botar ele aqui, ele vai falar o problema dele. Quem puder ajudar, que ajude o meu amigo Rogério Soares. Bom dia, Rogério. É isso aí, pessoal. Bom dia, Dodge. Bom dia a todo mundo do grupo aí. Rapaz, eu tô passando por um procedimento aí muito, muito complicado, sabe? Eu fui diagnosticado com um tumor na cabeça do pâncreas. Tumor esse que não está generalizado. Consegui fazer a cirurgia, tirei uma parte do fígado, uma parte do rins. E graças a Deus estou me recuperando. Estou fazendo um tratamento de quimioterapia. E se Deus quiser, eu vou ser curado. Muito e só bem. Tem só que agradecer a todo mundo que puder compartilhar esse vídeo e puder nos ajudar. Deus abençoe aí sempre. Você sabe o número do Pix aí, Rogério? Sei sim, é 87-981-32-1727. Um abraço e todo mundo aí fica com Deus. Valeu, Rogério. Trabalhador, conheço a família, conheço todo mundo aí, irmão. Tem um Lava Jato, tá impossibilitado de trabalhar. Quem puder ajudar, o nosso amigo Rogério. Caboré já fez a parte dele. Obrigado aí, Caboré. Então, vocês aí que assistem o canal do Oswaldo Pinto, que puder ajudar o meu amigo Rogério, ele tá aqui à disposição e agradecer a cada um que fizer a sua contribuição. Valeu, Rogério. Valeu. Um abraço, pessoal. Aqui. O gado no pátio hoje é pouco, hein? Diminuiu hoje o gado de novo aqui no pátio. Pouco gado mesmo. Eu vou mostrar aqui o gado, mas não tem essas coisas para mostrar aqui não, o gado do pátio aqui. Muito pouco mesmo. Tá vendo aqui? A gente tem uma noção aqui. É o gado do pátio, é muito pouquinho. E aqui a gente encerra o vídeo. Se gostaram do vídeo, deixe seu joinha, faça seus comentários, se inscreva no canal, compartilhe o vídeo. E até o próximo vídeo, se Deus quiser. Um abraço a todos, fique com Deus, que a gente fica com ele por aqui.